você um kit com sua arma, eu vou te dar de presente. E dia isso sei, é uma indireta que as cuecas estão... Misericórdia. Olha. Nossa, aquele ali tá com comida na mão, ele tá gordo. Olha, tá a cara dele, comida. Olhando pra mim. Olha aqui pra frente. Amiga, olha aqui. Olha aqui pra frente. Eu tô entalada. Ai. Oh, Beck. Ai. Mano. Olha o pôr do sol. Uma batata.